Como é que a gente pode fazer para usar todo esse contexto de evolução de mercado, canais de venda, para que a gente consiga alcançar uma evolução do nosso negócio? Edu, antes de eu entrar nesse ponto, até só, às vezes as pessoas ficam presas ao quanto o varejo representa aí do varejo físico. Ah, mas o e-commerce é só 10%, né? Um pouquinho mais que 10, e papapá, papapá. Cara, só esses 10 já representa mais de 200 bilhões de reais. Se esse dinheiro não é suficiente para alguém que está aí desse lado, cara, tudo bem. Eu sou mais humilde, eu acho que dentro de 200 bilhões de reais dá para pegar vários milhões aí e fazer a parada acontecer, né? É o que eu sempre falo: 10% de pouco é pouco e 10% de muito, que o varejo é gigantesco. O Brasil tem 210 milhões de habitantes, é enorme. Então, tipo assim, 10% disso é muito. Então, cara, para de desculpa e acelera. Como aproveitar isso, né? Eu acho que assim, o primeiro ponto, isso tem que virar uma prioridade para o nosso negócio, né? Não tem mais como a gente fazer aquele projetinho que ia andar a passo curto. Ah, vou pegar ali um, como vocês falam aí, né? Um piá. Aí pega lá, pega um gurizinho, pega um cara pequenininho, um menininho da expedição lá da loja física. Bota ele e fala, cara, vai fazendo na hora que der aí, na hora que você não estiver contando estoque, vai lançando. Então esse é o primeiro ponto, tem que ser uma prioridade. Por quê? O quanto você gasta de energia é a velocidade que você vai ter resultado. Ponto final, não existe segredo. Ah, eu não quero investir energia, Edu. Então tá, você não vai ter resultado nunca. Ah, eu vou pôr uma pessoa, sendo que eu poderia pôr duas. Ah, eu vou ficar uma hora por dia, sendo que eu conseguiria hoje ficar 4, 5 horas por dia me dedicando. Eu pego o exemplo sempre do shopping. Quando a gente olha para esse cenário, os shoppings antes estavam meio-dia, né? Do meio-dia às 8. Que isso já muda, normalmente o shopping é das 10 às 8. Cara, essas 2 horas por dia dos seus colaboradores que você já paga, trabalhando para colocar o teu negócio online, já faria diferença. Então, Sim. Sem esse é o dúvida. primeiro ponto. Então, quanto tempo você está dedicando? A gente começa a falar da dedicação. O segundo ponto, né? Eu acho que hoje os marketplaces não têm mais segredo. É muito fácil de entrar, é muito fácil de você estar. Eu acredito que a gente tem um tripé gigante aí, muito forte nos marketplaces. Quando a gente fala, sou parceiro de todos, a gente vende em vários, mas eu acho que o início, o tripé Mercado Livre, B2W, Magazine Luiza, esse daqui é um tripé muito forte. A gente está falando de 70% de todo o faturamento dos marketplaces está aqui, mais de 70%. Então a gente tem muito faturamento aqui. E aí eu acho que vem o pilar da organização, da base, né? A gente, quando começa, e tudo bem, a gente dá umas cabeçadas, a gente começa desorganizado, e isso uma hora a conta chega, né? Então, chega uma hora que você fala, cara, não consigo mais, não tô. A gente estava debatendo um caso hoje aqui entre os consultores na reunião de manhã, que num canal novo, né, um cliente nosso mandou que passou o sábado a madrugada inteira imprimindo os pedidos, tal, porque ainda estava manual, tava, cara, ele tem a operação toda redonda. E ele tá fazendo manual, ele virou a madrugada, sábado, domingo. Aí os meninos em meia hora ajudaram ele a resolver isso daí. Mas assim, isso é um ponto que a conta chega. Então comecei, vou começar manual, Magalu aceita, B2W aceita, Mercado Livre aceita. Legal, mas eles não se conversam. E aí como é que você faz de estoque? A gente vê muita operação capotando antes de começar, né? Então assim, eu acho que aí eu vou puxar a sardinha pro lado do Ideres nesse sentido. Aí é muito barato para você viabilizar o seu começo. E você ganhar tempo e escala, né? Você fazer um anúncio para colocar nos três, você zerar um estoque para zerar nos três. Então, eu acho que eu colocaria esses três pontos, né, principais aí. Primeiro é realmente separar um tempo para se dedicar. Ah, eu não tenho tempo. Cara, vai dormir 2, 3 horas da manhã, é o teu negócio. Não tem. Pelo menos comigo a parada é assim. Ah, eu tô cansado. Cara, vira CLT, então que separa das 8 às 18, se você tiver emprego. E aí você pode dormir, você vai ter férias, vai ter tudo bonitinho ali, 13º, né? Vai ter tudo lindo dentro desse cenário. Segundo ponto, apoiar no tripé inicial dos três maiores marketplaces, os mais fáceis, rápidos para entrar. É, a única restrição do Magalu é os 6 meses CNPJ, mas eu acho que no parceiro Magalu, por exemplo, nem tem isso. Então, Parceiro. apoiar nesse tripé aqui. E o outro é pensar já em como linkar essa integração. Estou falando Ideres, e Ideres eu acho que faz essa função muito bem, fala com todos esses canais. Tem uma gestão própria de produto que facilita, né? Então você tem de onde consumir a informação e você consegue começar a ter uma rotina para poder mudar, sabe? Assim, eu acho que esse seria um tripé do tripé, vai assim, para a gente iniciar e poder começar a aproveitar disso. Bem, você que está aí nos acompanhando já viu que tem realmente conteúdo de relevância. Você já sabe quem que é os três principais canais. Se você ainda não está aí atuando nos marketplaces, não está atuando nesses canais
Algo está errado, você já precisa dar uma olhadinha aí. Tem uma questão de investimento, né, Ale? Que você está naquela situação de tipo, putz, estou aqui, preciso ir para onde? Vou ficar sempre jogando a minha moeda no mesmo cesto? Uma hora vai dar ruim, cara. Se você ficar ali investindo sempre no mesmo lugar, uma hora vai dar ruim. Então você tem que diversificar investimento. Qualquer investidor que você for falar no mundo, ele vai te falar isso. Você fala assim, ó. Mesmo que você seja um investidor agressivo, você não vai pôr tudo em ação, em bolsa, você não vai fazer tudo isso, você vai pegar e diversificar, porque se der qualquer ruim, você tem um aporte ali que você consegue sobrepujar isso e tal. É uma questão básica de estratégia, é dividir para conquistar. Então você precisa realmente ampliar o seu leque para que você vá em frente.